be sleeping, keep on waking without the woman next to me. Guilt is burning, inside I'm hurting. This ain't a feeling I can keep. So blame it on the night. Don't blame it on me. Don't blame it on me. Queria saber primeiro como é que surgiu essa ideia do Fashion Cruise. Bom, o Fashion Cruise ele foi um convite, né, de uma companhia marítima para desenvolver um cruzeiro temático. Isso foi há 6 anos atrás, até foi na época do boom dos cruzeiros, né, que estão vindo 24 navios para a temporada, assim, era uma grande novidade. As companhias marítimas começaram a desenvolver esse tipo de projeto de cruzeiro temático. Então eu fui convidada pela MSC Cruzeiros para desenvolver um temático. Mas unir a moda com a arte, a música, meio que fazer um grande festival, um grande encontro do mercado. Então nós unimos esses contatos nessa primeira edição e aí o evento ele foi acontecendo. Nós fizemos em formato de temático por 4 anos, quando nós decidimos fazer pela primeira vez em formato de grupo. Porque a gente começou a ter bastante contato com os estudantes de moda que começaram a se interessar e querer participar do projeto. Então a gente começou a ter muitas especificações, muitas necessidades especiais que não comportava mais um temático. Para fechar mais salas, conseguir fazer mais atividades. Então nós fizemos um grupo na Royal Caribbean, na 5ª edição, e agora pela primeira vez o evento ele virou um fretamento. Perguntar essa, esse ano o barco é só de vocês? Nesse ano o navio é só nosso. Estou aqui para a convenção em si, ver as coleções novas, os óculos novos que estão vindo por aí, os relógios novos e conhecer a galera nova, aproximar a galera. A gente está espalhado no Brasil todo, então é importante a gente conhecer a cultura de cada um, ver como é que isso vai funcionar, essa mistura gostosa toda. É isso aí. Sejam bem-vindos. Obrigado.